Albo constante de críticas, Bruna Marquezine faz desabafo na web na madrugada desta cuarta feira, 13, Bruna Marquezine recorre as redes sociais para facer un longo desabafo. Por medio de mensajes publicadas pelo Twitter, a actriz se mostra indignada con los julgamentos que algunas personas facen como as outras, mesmo sem terem coñecimento sobre o que se pasa na vida delas. Nunca vou conseguir entender quem fala mal de quem não coñes, quem não gosta de quem não convive e nem nunca conviveu de fato. Nunca vou conseguir entender quem ironiza, faz piada e se alegra com a fragilidade e a dor do outro. Nunca vou entender como pessoas que fazem tantas fofocas, que inventam tantas mentiras, fazem tantas críticas destrutivas e irresponsáveis ao próximo e vibram tanta negatividade conseguem viver felizes e dormir bem, iniciou. Veja também, Mama Brusqueta faz revelações íntimas e conta que encerro se yum de 40 anos sem sexo. Nunca consegui entender como alguém que prejudica o outro intencionalmente pode ter paz de espírito. Também nunca vou conseguir entender como as pessoas julgam tão facilmente o próximo, mesmo sabendo que elas não têm acesso a todos os fatos, não conhecem todas as versões e nem vivenciarão nada que as desem propriedade para falar da tal questão, prosegui o artista. E mostro momento do desabafo, Bruna demonstra repudio quanto ao fato de algumas pessoas terem a capacidade de se incomodar com a vida alheia. Esa cosa que también tengo mucha dificultad en entender es como a forma que una persona lleva a vida, su cuerpo, su apariencia, su estilo, sus escollas y actitudes. O até a su personalidad puede ofender tanto e gerar tanta raiva en alguien que nem convive con esa persona. No consigo entender que briga o compete sozinho. Não entendo quem continua batendo em quem não revida. Leia mais, como advertência, Globo não renova com José Loreto e coloca Bruno Gallasso na geladeira. Não consigo entender quem diz que o outro é insignificante, que não conquistou nada por mérito próprio, que não é digno de admiração, que não tem caráter, que não tem talento, mas ainda assim não consegue ficar uma semana sem falar ou pensar no tal indivíduo. Não entendo quem busca a atenção através da dor, expondo e diminuindo o outro. Não entendo quem quer carinho, admiração e amizade mas o da ódio. Não entendo porque alguns escolhem um caminho tão sofrido podendo escolher amor, leveza, disse ainda. Ao fim da sequência de postagens, a famosa afirmou que seu único conforto é saber que os individuos também dividem a mesma indignação que a dela. Imagino que muitos de vocês não entendam tudo isso também e que bom. Não tu sozinha. Sei que em paralelo a tanta maldade existe muita gente do bem, escolhendo o amor, a empatia e a evolução todos os dias. E essas pessoas me inspiram e me fazem querer continuar. Punto. Por elas, junto com elas, finalizo.